Olá, amigos e amigas do YouTube! Sete voltando com mais um épico episódio de Nostalgia Mario. É a terceira parte, então vamos lá lutar com o Bowser. Mas antes de a gente lutar com o Bowser, vamos catar as sete moedas. Isso, as sete moedas do caos para ganhar uma estrelinha, né? Lógico. Então aqui atrás tem a primeira, né? Simples pegar. Ah, desgraça, errei. Espero não cair. Não, não, não. Ufa! A macumba. Não funcionou, mas consegui sair vivo, né? Então aqui a gente faz isso aqui, ó. Dá um mor... Ah, não tem o um mortal. Por pouco eu não me queimei. Aqui está uma voada, né? Lógico. Mas por pouco eu não me queimei ali, cara. Pensei que ia morrer queimado. Até que nada tem mais errado. É a macumba que serve pra mim hoje. Mas vamos lá, que a gente vai passar isso aqui voando. Nós vamos, né? Nós somos ninja, nós somos CTs. Nada, no, nada pode parar a gente no Mario. Então vamos lá. Tá um pulo aqui, tá tempo. Ah, não! Os deuses estão do meu lado. Aqui eu dá um tempinho. Tá, aqui já vira a câmera e tá um mortal aqui. Nossa, vocês não é. Pelo jeito eu vou passar essa fase em menos de 4 minutos. Muito rápido. Já passei em 2. Ninja a bosta, passar em 1 minuto, né? Mas sem catar as moedas. As moedas você perde muito tempo, né? Lógico. E eu errei, eu falei 7 moedas, são 8 moedas, né? Então, catar a última aqui. Ah, desgraça, por de sangue. Olha ela! Todinha do Mario! A nossa número 16. Chupa-o! Esqueci o nome desse bichinho. Nunca tem um branco no Mario. Acho que eu sou o primeiro tetonatista que não lembro o nome dos bonequinhos. Então aqui nós catamos nossa estrela, vamos se jogar aqui. E vamos dar um pau aqui no Bowser. Porque ele tá merecendo levar uma surra. No feito de rom, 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 você vai levar um couro. Que vai soltar fogo, você pega num rabo, roda o analógico que você tá controlando o Mario. E aperta o B na hora certa. Eu apertei na hora errada. É impressionante a burrice. Mas é, todo mundo vai errar. É quase impossível acertar logo de cara. Então, nascer o que, né? É que tem tanto gosto de fogo. Mas agora eu acerto ele porque ele é um pato. Chupa, Bowser. Toma naquele lugar. Agora que a gente matou ele, então uns chutinhos aqui nele. Ele vai falar: ah, você é do sistema. E ele vai virar nossa chavinha, nosso paraíso. Está aqui nossa primeira chave, Talemario. Uhul! Vamos lá. Aqui, ó, nossa chavinha. Deixa eu cortar aqui no meu bolso, minha chavinha pequenininha. Minúscula, né? Parece um alfinete. Então, antes de encerrar o vídeo, eu vou catar uns bônus. Aqui está vendo, ó, tem todas as fases completas. Não, eu não vou naquela fase, só vou depois. E não, nós vamos vir aqui nessa porta que tá duas estrelinhas. Isso, duas. Pra quem não conhece o Donato Mario, são duas estrelinhas aqui. É, isso tem quatro, mas aqui tem um quatro falso. É, esse aqui é o falso. Eu errando lindo aqui. Aí. Então vamos lá. Tá um mergulho aqui de barriga. Ainda bem que é o Mario que vai sentir dor depois, né? Porque isso aí é queimar pra caramba. Mas tá sei o que, né? Ele não sou eu, então dane-se. E vamos tentar pegar nossa vida. Olha, é um tipo da vida, fala sério. Aqui você tem que passar em menos de 20 segundos. Não, 20, menos de 21 segundos. Porque você vai ganhar uma estrelinha naquele baú. Naquela caixinha ali tem outra estrelinha. Embaixo do baú tem uma vida. Isso, vai aparecer uma vida. É a vida. Mas dane-se a vida, então, né? Vamos passar sem vida. 44. Lógico, lógico, né? Que nós vamos morrer bastante no jogo, é impossível. Inclusive, não. Se você querer, você passa sem morrer, mas se eu for querer passar no modo rápido, então já viu, né? É que se joga de novo de barriga e vamos lá escorrendo até o final. Catar mais um streaming. Eu vou tentar pegar a vida, tô ouvindo o som do Skype. Eu tô ficando louco. Uhul, minha vidinha. Ai, ai. Vamos lá continuar. E vamos catar. E nós passamos menos de 20 segundos outra vez. Tá passando em menos de 20, né? Mas
Aí você tem que ser um ninja, né, mano? Pra ser o... Aqui mais uma estrelinha. Mais um pra coleção. Eu tô com azia. É impressionante. Tô quase morrendo. Meu celular tava sendo cucu. Aí fica tocando, não tem aí. E aqui eu vou pegar mais uma estrelinha. Porque vamos ganhar tempo, né? Porque são 17. São 18, acho que 18. Não. São 15 ou 14 fases, não lembro. Não lembro, não, são 16 fases. E aqui tem mais um bônus, família. Um bônus da árvore. 15, 16 fases, por aí. Não, vamos ter que passar todas, né? Isso é o quê? Tem umas fases que vou levar uns 20 minutos. Eu odeio ficar esperando, perder tempo em fase. É uma chatice infernal. Mas a única coisa que interessa na fase da água, que ajuda bastante, é a música. Porque a fase é uma bosta. Falando francamente, todos os detonatistas odeiam aquela fase, então. Todos não. Todos os gamers, né? Todos os gamers odeiam a fase d'água. Quem gosta, né, se levou um tapa na cara. Um soco, né? Que tá nós cantando as moedinhas. Essa música é muito legal. Tem vezes que eu fico ouvindo ela aqui no meu PC. Vem, ó. Dane-se os vizinhos. Ah, foda-se. Deus que fica ouvindo funk, eu copo minha música no último volume. Não gostou? Se mute. Tô nem aí. E quem tá mais uma estrelinha pra nossa coleção? Nossa coleção de estrelinhas. Vamos lá, picalé. Meu italiano está muito enferrujado. Então, pessoal, eu vou ficar por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado dessa parte de Mario. Se gostar, deixa o seu joinha. E não gostar, o seu negativo, mas deixa o seu comentário. O porquê. Comentem o vídeo pra ajudar, divulguem o vídeo, compartilhem, porque compartilhando o vídeo a audiência maior, eu posso postar vídeo por dia. Então, até mais, pessoal, e eu fui!